eu sou o Lucas e hoje a gente vai abrir muitos brinquedos e com muita diversão! Chegou a hora da gente se divertir muito abrindo vários brinquedos de Pokémon e dos Vingadores! Eu só espero que todos esses brinquedos aqui sejam muito legais! Eu tô muito curioso pra saber o que que tem aqui dentro. Olha só quantos brinquedos tem aqui que eu vou revelar pra vocês durante esse vídeo! Então, se você é novo aqui, já se inscreve no canal agora pra você sempre receber todos os nossos vídeos de brinquedo aqui, beleza? E todos os brinquedos de Pokémon e os Vingadores estão misturados aqui dentro e a gente vai pegar na sorte um por um. Vamos ver qual que vai vir aqui pra gente já começar brincando. Vou pegar um aqui e mexe o saco do Papai Noel e mexe! E mexe, veio um, é o Homem-Aranha dos Vingadores! O que será que esse brinquedo aqui faz, gente? Deixa eu começar a abrir ele aqui. Eu acho que eu não sou muito bom de abrir embalagem de brinquedo, né? Vamos tirar aqui. Muito bem, gente, pelo que eu tô vendo aqui, tem esse compartimento secreto que é pra encher de bolha de sabão. Vamos começar a encher aqui, ó. Eita, Lucas. Acho que a minha mãe vai brigar comigo. Vamos encher aqui. Mãe, foi o Luiz. Eu não. Vamos botar mais aqui. O negócio é que escorre muito. Isso é brinquedo pra brincar fora de casa, não na sala da casa da sua mãe, né? Vamos encher mais um pouco aqui. Eu acho que já tá bom, né? Que eu já tô sujando tudo. Vamos fechar. E agora tudo que a gente tem que fazer é apertar isso daqui. Se bem que parece uma caneca esse brinquedo, né? Você pega aqui, ó. Vou tomar um chocolate quente. Gosto de sabão! Joga a bolinha! Ih, gente, o brinquedo veio com defeito. Você tem que apertar aqui, olha o barulho que faz, ó. Mas não tá jogando bolinha! Joga a bolinha! Ih, o Homem-Aranha veio pifado. Gente, esse Homem-Aranha tá com defeito. Opa. Eu acho que eu tenho que dar uma chacoalhada no Homem-Aranha. Ó, vai, Homem-Aranha, vai! Vai quebrar. Chega pra cá. Um, dois, três e... Vai, Homem-Aranha, joga sua teia, por favor. Vai, Homem-Aranha. Gente, quebrei o Homem-Aranha. Não funciona. Vai, Homem-Aranha. Legal que a mãozinha dele fica igualzinha, né? De que tá jogando teia. Vai, Homem-Aranha. Joga teia, joga teia, joga teia! Ele tá jogando teia! Deu certo, gente! Ele tá jogando bolha de sabão, olha isso! Homem-Aranha, Homem-Aranha, ele joga bolinhas de sabão! E molha tudo. Maia! Foi o Luiz! Muito bem, gente, primeiro brinquedo deu certo, apesar de quase não ter dado certo, né? Que medo que deu. E agora vamos pro segundo, chacoalha bem o saquinho, vai! E vamos pegar aqui qual é o segundo. Será que é os Vingadores de novo? Ou será que agora é Pokémon? Um, dois, três e... Uou! Os Vingadores de novo! E é um brinquedo do Gavião Arqueiro! Pelo visto, atira Nerf, atira os mísseis da Nerf. Vamos começar a testar ele agora. Gente, esse eu tô curioso, porque olha só, ele puxa e eu não sei como é que funciona. Pera aí, vamos estudar, tem um botão aqui, ó, vamos estudar ele, ó, um, dois, três e... Uou, ele atirou, puxa e atira. Ai, que legal! Vamos ver qual é a distância que ele vai. Vamos colocar um míssil aqui. Um míssil reserva aqui, né? Pra nunca passar perrengue. E mais um míssil aqui, ó. Isso. Agora a gente vai fazer isso aqui. Um, dois, três e... Gavião Arqueiro, atacar! Meu Deus, vai rápido o negócio! Vamos testar a distância. Um, dois, três e... Gavião Arqueiro, atirar! Uou! Uou! Mais um tiro! Um, dois, três e... Oh, não! Tá vindo aqui! O que que tá acontecendo? O Loki tá vindo, gente! O Loki vai pegar a gente! O Hulk virou mal! O Hulk tá com ele! Tá fechado com o Loki! E agora a gente tem que atirar no Loki e no Hulk! Um, dois, três e... Gavião, atirar! Uou. O problema é a demora pra carregar isso aqui, né? Dá uma demorada até lá, o Hulk e o Loki já te mataram! Vai, mais uma! Mais uma no lustre agora, pra quebrar a casa! Ih, essa foi fraca. Mais uma! Eu adoro fazer besteirinhas. Vai! Uou!
Olha, gente, vai longe e vamos ver até onde foi. Vem cá, Luiz. Tem um míssil aqui, um míssil aqui e o mais longe de todos aqui. Olha isso, gente. Veio parar aqui no final. O brinquedo é muito legal. E até rimou. Vamos ao terceiro brinquedo do vídeo. Só vem os Vingadores agora, Pokémon tá fraco. Eu quero Pokémon, gente, eu quero Pokémon. Roda, roda, roda na sorte e veio Pokémon, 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 Pokémon. Vai, Pokémon. Vai quebrar, Lucas. Eu tô com medo de quebrar. É que eu fiquei muito feliz, cara. Veio um brinquedo do Pokémon. Vamos abrir ele. Gente, é o Pokémon Lunala gigante! Olha isso! A asa mexe! Olha isso! Gente, a asa mexe! Parece um morcego! Só vamos ver o que mais que ele faz, né? Ele deve fazer mais alguma coisa. Será que é só isso? Ah, ele mexe a cabeça, ó. Mexe a cabeça. A asa mexe. E o que mais que você faz, Lunala? Lunala! Toca uma música aí, Lunala, pra gente. Ih, gente, acho que a Lunala não faz nada mais, não. Gente, mexe a cabeça, mexe a asa e mexe a garrinha também, ó. Ela tem uma garrinha aqui que ela mexe. Lunala, você não toca uma música? Toca uma música pra gente. O que mais que ela faz? Será que ela voa? Eu acho que não. Olha, é um item de colecionador. É muito legal você ter esse Pokémon no seu quarto, né? Ainda mais que é gigante e a asa mexe. Mas tem que ter mais alguma coisa, não é possível, gente. Ih, tem alguma coisa na caixa aqui. Ó, falei, é pilha. Era pilha, tava faltando pilha pra poder brincar. Olha isso, Luiz, o compartimento secreto. A pilha, tava faltando a pilha pra poder cantar a música. A Lunala canta a música. Será que ela canta Atirei o Pau no Gato? Provavelmente. Atirei o pau no gatotô, mas o gatotô não morreu. Eu. Acho que isso não tá com cara de pilha não, né, Luiz? Não. Vamos ver o que que isso faz. Eu acho que isso aqui encaixa aqui. Ih, agora a Lunala pode mexer a asa sem mexer a mão nela. Olha isso, que... Acho que eu vou quebrar a Lunala antes de brincar com ela. Acho que eu quebrei a Lunala antes de brincar com ela. Vamos encaixar aqui. Isso daqui encaixa aqui. Ah, é um item de colecionador. Realmente é um Pokémon Lunala, mas eu acho que ele não foi feito pra você ficar brincando com ele, mexendo nele, não. Acho que é um Pokémon pra você só deixar de enfeite no seu quarto. Olha que coisa linda. Adorei esse brinquedo aqui. E vamos pro próximo. Eu quero mais Pokémon. Deixa eu pegar aqui. Tem que ter mais um Pokémon aqui dentro. Não é possível que só botaram um brinquedo de Pokémon. Vou pegar aqui um. Peguei um grande, hein? Peguei um grande. Um grandão. Um, dois, três. E é Pokémon! É Pokémon! É Pokémon! Mais um de Pokémon e tem um Charmander! Esse tem um Charmander, gente! Sai daqui tudo que eu quero Charmander! Vamos abrir e ver como é que ele é agora. Eu acho que fiz besteira. Mas pelo menos abri, ó. Tá aqui, consegui abrir tudo. Gente, são duas pokebolas de verdade. Essa é a pokebola e essa é uma Ultra Ball. Olha isso, ela realmente funciona. E vem um Charmander, cara. Meu primeiro Pokémon. Ah não, meu primeiro Pokémon é a Lunala, né? Não posso esquecer ela, tadinha. Será que ela entra dentro da pokebola? Lunala, volte pra pokebola agora. Lunala, Lu. Isso, capturei uma Lunala. Eu acho que ela não cabe, não. Vai, Lunala. Lunala, atacar! Lunala! Lunala! Acho que ela é tão grande e tão rara que não cabe dentro de uma pokebola. Então deixa ela aqui no cantinho dela e vamos... Lunala, querida, calma, eu vou te dar comida daqui a pouco, tá? Fica aqui, quietinha, tá bom? Entra aqui. Isso, linda! Então, gente, eu não queria a Lunala mesmo, é um Pokémon muito desobediente. Vamos ficar só com o Charmander. Vamos colocar o Charmander dentro da Pokébola. Uou, agora que eu tô vendo, veio uma bandana do Naruto, Luiz! Eu sou o Naruto! Eu sou o Narutomon, meu Deus! Um novo Pokémon, novo caçador Pokémon. Ô, Lucas, isso daí é um cinto do Pokémon. Não é o do Naruto? Não, não é. Narutomon? Não. Sou eu? Tem certeza? Certeza. Ih, é um cinto. Tô me sentindo um idiota. Gente, eu tenho um cinto do Pokémon, eu só não... Acho que ele não vai caber muito bem. Vamos ver. Pega aqui e fecha aqui. E o cinto vai caber. Vai caber. Vai caber. Ah, vai. Vai caber, não. Gente, tem que caber. Eu sou... Ô, Lucas. Encolhe a barriga. Vai, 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 vai. Não dá mais. Eu tô sem ela.
Eu acho que ele não é um cinto não, Luiz. Ele foi feito pra colocar no braço, tá? Gente, isso que dá ser adulto, mas ter a alma de uma criança. Aí os brinquedos não cabem em você. Porque você é um adulto, o brinquedo é feito pra criança. E eu já sou um adulto, só que com alma de criança. Então eu tenho agora o meu cinto, olha, que eu vou usar ele no ombro assim, ó. Pronto, igual uma bolsa. E aqui a gente consegue colocar nossas pokebolas. Olha isso, Luiz. Uou. Eu posso andar com o meu Charmander agora na rua, tranquilão. Se chegar agora uma pessoa pra poder me assaltar no meio da rua, eu venho aqui e faço assim, Charmander, escolhe você! E quebra o brinquedo. Eu acho que o meu Charmander, ele não gosta muito de pokebola, é por isso que não tá funcionando, entendeu? Meu Charmander é igual o Pikachu, ele só gosta de andar fora da pokebola. Agora esse cinto vai caber em mim. Esse cinto vai caber em mim porque eu tenho outros pokémons, eu vou capturar outros pokémons na minha jornada. Então ele vai ter que caber em mim. Vou colocar aqui, ó. Peraí. E agora, gente? A última tentativa. Eu dei uma largada no cinto e agora ele vai caber, ó. Um, dois, três e... Acho que foi. Acho que agora eu sou um Pokémon. Eu sou um mestre Pokémon, eu só não posso respirar. Peraí. Não posso respirar, não posso respirar. Agora eu posso, deu, sinto co... Eu queria ser criança de novo, o cinto não cabe em mim. Mas pelo menos é um brinquedo muito legal, porque você tem o seu cinto de treinador Pokémon, você tem aqui a sua Pokébola, o seu Pokémon, e você pode andar na rua como se fosse um mestre Pokémon. O único problema é se você der de cara com ela, né? Com a Lunala. Você vai botar um Charmander pra lutar com ela, com certeza você vai perder. Eu amei esse brinquedo aqui, muito legal. A gente se sente realmente um mestre Pokémon. E vamos pro próximo brinquedo agora. Muito bem, gente, o saquinho tá começando a ficar vazio. Os brinquedos estão acabando. Mas ainda deve ter muito brinquedo legal aqui dentro. Deixa eu pegar, dessa vez eu vou pegar dois. Vamos ver o que será que vem nesses dois brinquedos. Um, dois, três e um do Pokémon e um dos Vingadores. Vamos lá, primeiro, os Vingadores, um Capitão América. Segundo, os Vingadores de novo. Não é Pokémon, mas pelo menos é do Lego. O brinquedo de Lego eu adoro, gente. É um Lego do Incrível Hulk. Que legal, gente. Vamos abrir aqui e... Uou. Isso aqui vai virar um Hulk, será? Uou. Eu só acho que tem muita peça aqui, né? Pra virar um Hulk agora nesse vídeo. Ó, vem um manual de instruções pra montar o Hulk. Agora eu entendi como é que as pessoas conseguem montar aqueles Legos gigantes. Porque vem com o manual, olha isso, gente. Explicando o passo a passo da montagem do brinquedo. Tá vendo? É muito legal. O único problema é que vai demorar. Tem 93 peças aqui do Hulk. Vou deixar aqui do lado e vou abrir esse daqui agora pra gente ver também. Vamos pegar aqui o Capitão América. Gente, é um boneco cabeçudo do Capitão América. O nome desse brinquedo aqui é Pop Funko, olha. A cabeça dele mexe, olha que legal. Você pode bater na cabeça dele. Não com tanta força, né, Lucas? Pelo amor de Deus. A cabeça dele mexe e ele é um item colecionável também. Existem muitos, muitos bonecos desse tipo aqui, de vários heróis diferentes. Isso daqui é muito legal pra você colecionar. E agora chegou a hora de montar o Incrível Hulk e mostrar pra vocês como que ele é. Ele precisa ficar assim, olha, igualzinho na caixa, tá vendo? Um super incrível Hulk. Mas eu acho que não é esse bem aqui não, né, Luiz? É esse aqui, olha, é um Hulkzinho de Lego. Eu nem sabia que tinha esse brinquedo, cara. Muito legal. Vamos montar ele agora. Muito bem, gente. Terminei o meu incrível Hulk. Olha isso. Fica em pé, Hulk. Fica em pé. Tá parecendo mais uma árvore, né? Pera aí, faltou isso aqui, ó. Aê! Fica em pé! Tá igualzinho o Hulk da caixa, não tá, Luiz? É, claro. Tá, não? Só que não. Tá meio magro ele, né? Não tá tão forte. Eu acho que não é assim que monta o Hulk, não. Eu sou um fracasso. Eu não sei montar o Hulk. Eu vou ficar aqui até amanhã e nunca vou conseguir montar isso. 2 horas depois... Muito bem, gente, agora é a hora de mostrar pra vocês o meu incrível Hulk de Lego! Um, dois, três e... Uau! Olha aqui o olhinho dele, gente! Olha aqui o... Eita, quebrei. O brinquedo mal começou, eu já quebrei. Pera aí, encaixa aqui. Eita, agora quebrei de vez. Eu acho que deu ruim. Como é que encaixa aqui? Ih, encaixei uma perna aqui. Eu acho que eu não sou muito bom pra brincar de Lego não, né, gente? Peraí. Mó trabalho pra montar isso. 3 horas montando esse Lego pra ele desmontar. Pronto, agora foi. Olha o Lego do Incrível Hulk!
Deu muito trabalho montar esse Hulk aqui. E o mais legal de tudo, a mãozinha dele, gente, mexe. Olha isso, que coisa legal. O Lego hoje em dia é muito legal e muito trabalhoso. E porque deu muito trabalho pra montar isso aqui, você deixa o seu like no vídeo agora pra apoiar aqui o canal e mais vídeos de brinquedo. Beleza? Eu amei esses brinquedos aqui. E agora tem que vir um Pokémon. Agora tem que vir um Pokémon. Eu tenho que conseguir pegar um Pokémon aqui. Não é possível, só os Vingadores seguido. Deixa eu pegar aqui, vou pegar dois. Vou pegar logo dois juntos também. Cara, tem muito brinquedo aqui ainda. Um, dois, três e... Pokémon! Mais um! Pokémon de novo! Agora foram dois Pokémon juntos. Pelo visto, tem muito Pokémon aqui. Vamos abrir esses brinquedos agora. Muito bem, gente, olha toda a minha coleção de Pokémon aqui. Olha isso, é um pingente que pode ser chaveiro também. Esse daqui é Blaziken. E tem vários outros Pokémons. Vamos tirar esse daqui, ó. Eu já destruí o brinquedo. Deus, ai, se a minha mãe ver isso, ela vai me matar. Pera aí, a gente precisa... Luiz, olha isso, o brinquedo, ele vem aqui, olha. Meu Deus, eu destruí o brinquedo sem nem brincar com ele. Pera aí, não, é só pegar aqui, ó, a cordinha, ó. Amarra, assim, ó, dá um nó, outro nó. Minha mãe não vai nem perceber aqui, olha. Luiz, aqui, ó, tá direitinho agora, ó. Outro nó, mais um nó aqui, ó, ó, ó. Pronto. Aê! Não vai nem perceber, né, Luiz? Ô, Lucas. Diz que não. Meu Deus, eu já quebrei o brinquedo. Por quê? O negócio é muito frágil, gente. A culpa não foi minha. Ou foi? Foi. Mas é porque, sabe por que eu fiz isso? Ah. Eu não queria usar ele como pingente mesmo. Ó, ó. Eu não queria usar isso aqui mesmo. Eu quero brincar só com um Pokémon aqui, ó. Vou fazer no outro também. E o outro tá difícil. Ai. Larga! Larga! Ele perdeu uma perna! Meu Deus! Meu Deus! Ele perdeu uma perna na batalha! Meu Deus, olha isso! Eu destruí a perna dele. O brinquedo, ele acabou de vir pra mim. Gente, meu, esse eu queria usar de chaveiro. Mas esse aqui veio muito bem preso aqui, tá vendo? Ah, mas eu já sei, Luiz. Esse daqui eu não queria com essa perna mesmo. Eu queria ele só com essa perna aqui só, olha. Porque ele é um Pokémon que dá muitos chutes aqui, ó. Psh, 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 só com a perna esquerda, tá vendo? Ele é um super Pokémon que consegue lutar com uma perna só. E ele vai chegar aqui. E olha o super chute nele. Pô! E acabou com ele. E o vencedor é o Blaziken. Blaziken. Meu Deus, ele perdeu agora o braço. Muito bem, gente, esquece aqueles pokémons ali, porque na verdade o que eu tava mais esperando pra brincar é com esse aqui, porque ele vem com um negocinho, olha, que prende e ele fica em pé. Olha isso! E ele vem com uma cadeira também, olha, isso aqui é uma cadeira, gente, olha que cadeira legal. E ela também fica em pé, ó, você coloca ela aqui, ó, e ó, e ela fica em pé, tá? Você bota ela aqui, ó, e olha só. Você pega a cadeira, coloca ela aqui! E ela fica em pé! Esquece a cadeira! Vamos pra casinha! Tem uma casinha, olha, que você coloca ela aqui. Fica em pé, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, pelo amor de... Aaaaaah! Ficou em pé! E o Pokémon fica em pé também aqui, ó. Que legal! E eles têm uma casinha que abre e você guarda as suas miniaturas de Pokémon. Olha que legal! Eu gostei muito desse brinquedinho aqui, tá? Tirando aquela cadeira que veio com defeito, provavelmente. Porque ela não ficava em pé de jeito nenhum. Mas eu gostei desses aqui porque eu gosto muito de Pokémon. E agora vamos pro próximo brinquedo. Tá acabando, gente, aqui. Tem quase mais nada aqui. Mas deve ter algum brinquedo especial aqui. Vou pegar um brinquedo aqui agora. Um, dois, três. E... Uou! Um super martelo do Thor, gente! Esquece tudo! Olha isso, Luiz! Ele é fofo! Olha isso aqui! Aperta! É Uou! Muito fofinho! Vamos ver como é que tira ele dessa caixa aqui. Pera aí. Ele é o martelo do Thor. Ele tem que sair fácil. Aqui, ó. Ó, ele destrói a caixa toda, tá vendo? Pelos poderes do Thor! Ah, ele é muito bom! Só que ele veio amarrado com o negócio aqui, né? Que eu não sei como é que tira. Pera aí. Saiu, gente! Saiu! Meu Deus! Ah, a marreta do Thor tá presa, Luiz! Ah!
Tenta você, Luiz. Puxa. Que isso? Não é possível. Me dá aqui. Ai, Luiz, como é que você consegue? Uou! Olha o super golpe que ele deu. Pera aí, eu preciso concentrar minhas energias. Thor, me dê os seus poderes, por favor. Agora eu sou o Thor. Não sou? Tô bonito igual a ele? Daiane, tô bonito? Tô bonito igual o Thor? Tô? Tô forte igual o Thor? Olha isso aqui. Tá forte? Tá. Ó o cabelo liso até aqui. Eu sou o Thor! Sou o Thor, não sou? É. Viu? Gente, ela faz um barulho quando bate muito legal. Olha isso. Uou! Meu Deus! Que legal essa marreta do Thor. Eu acho que eu vou acordar os vizinhos tudo aqui de casa. Será que ela dói? Dói tanto que eu vou dar mais uma vez. Gente, adorei essa marreta do Thor. Ela é muito realista e ela é fofinha. Olha isso. Esses negócios azuis são os trovões, porque quando você bate, treme tudo e você pode destruir até o planeta Terra com essa marreta aqui. Eu acho que o Thor tirou os poderes de mim, porque eu tô acordando meus vizinhos tudo. Muito bem, gente! Ainda temos mais alguns brinquedos aqui dentro e vamos pegar pra ver o que que é. Pokémon ou os Vingadores? Pokémon ou os Vingadores? Pokémon ou os Vingadores? Tá difícil de achar, Luiz! Acho que acabou os brinquedos aqui! Eu não tô achando mais nada! Tá calor aqui dentro! Ih! Caiu! Caiu o brinquedo aqui! Três brinquedos. O que será que é isso, gente? Um brinquedo dos Vingadores. Isso não tá parecendo ser brinquedo, não. Ih, lembra lá. O meu nariz já atacou aqui, ó. Tá com cheiro de chocolate! É chocolate dos Vingadores, Luiz! Temos aqui um relógio do Pikachu do Pokémon incrível. E temos esse outro brinquedo aqui, que é uma espaçonave, tá parecendo. Ela vai ser o nosso último brinquedo. Vamos começar pelo relógio do Pikachu. Olha isso! Que incrível, cara! Eu vou usar isso sempre! E o mais legal desse relógio aqui é que é só fazer assim, ó. Uou! Eu acho que faltou alguma coisa, né? Pera aí, que o outro lado tem que ir também, ó. Um, dois, três e... Ai, eu sou um Pokémon! Ai, minha mão. Olha que legal, gente. Imagina você ir num casamento com esse relógio aqui do Pikachu. Cara, que lindo! Só não tá funcionando, né? Tá sem bateria, eu acho. Será que vem sem bateria? Ih. E pede pro Pikachu dar um shot pra funcionar. Pera aí, vamos ver. É, acho que eu já vou começar a destruir o brinquedo, né? Vamos deixar ele aqui no cantinho pra não destruir ele. E vamos pro principal. Vamos abrir o chocolate dos Vingadores, Luiz. Olha isso. Olha isso! Vem escrito os Vingadores aqui. Uou. Avengers em inglês, né? Se você não sabe falar inglês, como eu. Aqui tá dizendo Made with milk chocolate and popping candy. Traduz. Feito com chocolate ao leite e... popping candy. É um chocolate de bala? Ele é... Não, mas ele tem cheiro de bala. Então tem bala, né? Gente, popping candy. É um chocolate de bala. É um chocolate de bala. É um chocolate dos Vingadores com cheiro de bala. E pelo que o Google Tradutor falou... É o Gui Tradutor, na verdade. Pelo que ele falou, isso é um chocolate de bala que explode na sua boca. Luiz, vem juntinho comigo. Vamos comer o chocolate aqui. Um, dois, três e... É maravilhoso. Meu Deus, gente... O chocolate é muito bom, Luiz. Vou até te dar um pedaço. Toma. Só isso? Come aí, ó. Deixa eu comer. É chocolate. Eu tô sentindo gosto de bala. Só não tá explodindo. Pera aí. Come. Meu, é muito bom. Olha a bala aqui nele. Olha a bala dentro dele. Tá fumando, Luiz? Uhum. Olha isso. Parecem uns cristais vermelhos. É maravilhoso. Luiz, eu tô sentindo a minha boca explodir toda. Começou. É aquele pirulito que explode na boca, só que com chocolate. É maravilhoso. O único problema é que eu acho que eu já comi ele todo, né? É. Só sobrou isso. E a Gi vai querer um pedaço. Obrigada. A Tayane vai querer outro. O Gui Tradutor vai querer outro. Obrigado. Eu vou ficar sem! Devolvam os chocolates! Vamos lá, todo mundo vomitando chocolate! Vou ter que ir na loja comprar outro agora. Valeu! 2 horas depois... Muito bem, gente! A Tayane não deixou eu lá comprar chocolate! Só vai comer chocolate quando acabar de gravar o vídeo. Mas eu queria comer agora! Vocês comeram meu chocolate todo mundo! Você que deu?
Eu dei, mas não dei por dar. Eu dei só pra você provar, era pra me devolver. A gente provou. É. Não, era pra sentir o cheiro só. Vamos pro último brinquedo aqui, que tá parecendo ser dos Vingadores. É uma nave espacial dos Vingadores, será? Ou oh, ela abre. Será que é o Minecraft dos Vingadores? O que será que é isso aqui, gente? É um Minecraft dos Vingadores, olha isso, tem o Hulk, tem o Capitão América, tem o Homem de Ferro, tem o símbolo dos Vingadores, tem todos eles juntos. Olha o Thor, eu tenho a marreta do Thor! Deixa ela aqui, porque senão eu vou acordar os meus vizinhos e vou tomar uma multa aqui no prédio. Tem todos os Vingadores e o Minecraft roda, olha isso. Gente, o Minecraft ainda roda. Eu quero o Hulk de volta. Ô Lucas. O quê? Isso é um cubo mágico, tu tem que resolver. Não, eu quero o meu... E agora? Tá tudo embaralhado, né? Não, eu não queria embaralhar, como é que volta? Tá rebobindo o vídeo aí, Luiz. Volta o vídeo pro início, meu Deus, eu vou começar a ficar desesperado aqui. Acabou o vídeo, gente. Vem o martelo do Tote ajuda. Não, peraí. Não, tem que funcionar aqui, Luiz. Cada vez mais tá piorando a situação aqui. Luiz, eu quero o Hulk. Meu Deus, embaralhei tudo. Pelos poderes do martelo do Thor, você vai voltar ao normal agora. Vai! Gente. Ai. Tem que funcionar. Vai! Pega ele. Volta ao normal. Pikachu, choque do trovão! Pikachu! Pikachu! Não tá funcionando, Luiz. E agora? Já sei. Eu tenho que capturar isso aqui. Cadê minha Pokébola? Tá aqui. Pokébola, vai! Sai, Charmander. Pokébola, vai! Capturei. E agora vai desembaralhar. Um, dois, três e... Cubo mágico, vai! Deu certo? Não. Deu certo? Não. Não! E agora eu perdi o meu cubo mágico, porque eu nunca vou conseguir resolver isso na minha vida. A não ser que o Gui Tradutor resolva pra mim, né? Toma. Então é isso, gente. Chegamos no final do vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Abrimos brinquedos incríveis do Pokémon e os Vingadores. E o meu brinquedo favorito foi o relógio do Pikachu. Eu achei muito legal, porque ele é muito prático. Você faz assim, ó. Às vezes na primeira não funciona, né? Erros técnicos. Você faz assim, ó. E ele já fica no seu pulso um super relógio do Pikachu. Comenta aqui embaixo qual foi o seu brinquedo favorito. É muito importante pra eu saber também. Eu tô muito curioso. E agora você tem que se inscrever no canal agora, porque aqui tem diversão todos os dias. Amanhã, 7 horas da noite, vai ter um vídeo novo pra você. Então se inscreve no canal agora pra você não perder esse vídeo. O YouTube só vai te avisar ao vídeo se você for um inscrito fiel, beleza? Muito bem, eu sou o Lucas e espero você no próximo vídeo. Valeu! Peraí, o Thor é do trovão, o Pikachu também. O que será que acontece se eles baterem juntos? Um, dois, três e vai! Amanhã!